Boa noite a todos, todas e todes. Sem filtros hoje, terça-feira, dia 23 de fevereiro de 2021. Nosso assunto hoje, vou tentar fazer mais compacto o nosso sem filtros. E o nosso assunto hoje. Ah, hoje tem BBB, né? A audiência vai ser pequena aqui. Bom, mas a Carol Conká já tá fora, né? Isso é uma certeza. Mas, bom, os dados de Porto Alegre são cada dia piores. E estão cada dia piores. E hoje, então, os postos de saúde, de pronto atendimento, estavam com uma lotação de 375% a mais, uma superlotação de 375% de superlotação. Os hospitais hoje chegaram a 98%. O pico ainda do carnaval não chegou. Provavelmente chegará no final de semana. Chegará o pico, né, dos casos do carnaval. O Brasil inteiro, né, está em colapso praticamente. Pelo menos as cidades mais populosas estão em colapso. São Paulo está entrando numa espécie de colapso. O Brasil inteiro, na pior fase. A gente está entrando agora na pior fase. Na Câmara de Vereadores, a gente teve vereador na UTI, assessor na UTI. Tem diversos infectados. E ali foi fechado agora, né, para sessões, agora é todos online. Eu acredito que vão ter mais casos graves na Câmara de Vereadores. E o prefeito insistindo na reabertura das aulas amanhã, e o governador do estado também. Prefeito Sebastião Melo, do MDB, e o governador Eduardo Leite, do PSDB, insistiram nessa questão da abertura das escolas. Vai ter operação policial, vai ter um monte de coisa ainda acontecendo, né, ao longo dos dias. Não sei honestamente onde é que as pessoas andam com a cabeça, né? Não, eu não consigo entender. E ainda um grupo de fanáticos aí, se dizendo médicos, lançam uma nota estranha em todos os jornais defendendo o tratamento precoce, algo que não funciona. Já está comprovado que não funciona. E os jornais publicam notas aí de meia página, mexendo com o desespero das pessoas. É dose, é muito difícil. Honestamente, sim. Falei hoje, né, para os vereadores da situação, eu disse: olha, se o Melo tivesse tomado a decisão correta, que era seguir o lockdown, não abrir as escolas e tal, tivesse bancado isso pelas próximas 2, 3 semanas, que ia ter um chororô aí do setor econômico, uma boa parcela da população, eu seria o primeiro a apoiar o Melo, né? Mas ele optou pela morte, ele optou por matar as pessoas, né? E ainda fiz a reflexão que o Marquesan, que era o antigo prefeito do PSDB, ele falhou muito, foi um péssimo administrador, mas ele perdeu a eleição por aquilo que ele acertou, que foi a condução que ele fez da pandemia, com fechamentos e tal. E foi por isso que ele perdeu a eleição. As pessoas não queriam saber da, de científico, né, daquilo que era proteger vidas. Elas só viam a sua limitação das suas atividades e perda do seu poderio econômico. Bom, não vão recuperar o poderio econômico. E tudo isso poderia ter sido evitado.
Essa onda aí, ela vem, né, pós-carnaval, mas ainda não é a onda que a gente está vivendo agora, ainda não é a do pós-carnaval. A onda do pós-carnaval vai chegar no final de semana. Então a gente tem postos de alta, de pronto atendimento, né, os postos de saúde, já com 375% de superlotação. Os hospitais já fechados, os particulares não têm mais UTIs. Os públicos já extrapolaram, então, bom, enfim, a gente tem 98% de ocupação. Os públicos estão fazendo milagres aí, puxando da emergência para cá e para lá. E essa é real. Vai morrer muita gente, né? Vai morrer muita gente mesmo. Em decorrência da doença, o que seria já o natural, mas muitos, né, por não conseguirem ter o atendimento. Já existem relatos que estão fazendo isso, né, escolhendo quem vai morrer, quem vai viver em Porto Alegre. E amanhã nós temos volta às aulas. E bandeira vermelha, que eles chamam, que é praticamente continuar com as atividades econômicas e tal, com algumas limitaçõezinhas. Mas, na verdade, para a gente realmente frear, né? Realmente frear o avanço, a gente teria que ter fechado tudo, tudo mesmo, no sábado. Isso é o que todos os especialistas dizem, né? E eu concordo. A partir do momento que foi identificada essa onda ascendente acelerada, já deveria ter estabelecido um lockdown ali naquele sábado. Não sei onde a gente vai parar assim nesse, né, nesse contexto aí. Sei que já não é mais um contexto político, não é um contexto, né, de opções ideológicas. É seguir aquilo que a ciência determina e é seguir aquilo que é racional, né? A gente vinha numa velocidade de ocupação de UTIs, por exemplo. Eu li esse dado agora, né? Aumentava ali 4, 2 casos por dia, às vezes reduzia 2, né? Dos leitos ocupados, tinha um pequeno alto, uma pequena baixa, mas sempre ficava nesses 4 e 2, 4 e 2, para cima ou para baixo. Desocupava 2, entrava mais 2, mais 4, enfim. A partir do final de semana, a escala passa a ser de 20 em 20. O aumento da ocupação de leitos. Cada dia nós temos ocupação de mais 20 leitos de UTI, mais 20 leitos de UTI, e sem redução, né? Ele vai numa escala exponencial. Então, se a gente multiplicar isso numa semana, e se o sistema já está colapsado, se nós multiplicarmos isso por 5, 7 dias, a gente precisaria já em uma semana, a gente precisaria, cálculo simples, 140 leitos de UTI funcionando a pleno, com todas as estruturas e tal. Isso em uma semana, mas isso vai se estender por mais algum período, porque é o ciclo, né, dessa doença. Porque as pessoas ficam contaminadas, vão passando assintomaticamente e tal. Isso vai fazer com que em 2 semanas a gente tenha que ter mais, além do que já temos, teria que ter mais 280 leitos em uma semana. Em Porto Alegre. Só em Porto Alegre, né? Fora que tem demandas que vêm para cá. Então nessa escala exponencial aí, não é praticamente impossível, né, tu abrir essa quantidade de leitos nessa velocidade sem ter mortes nesse processo, mortes por falta de leitos. Então, essa é a triste realidade de Porto Alegre e de diversas capitais, provavelmente.
As capitais que estão fazendo lockdown estão corretas, estão fechando tudo, estão corretas. As cidades, né? E as cidades que estão optando por, vamos só restringir basicamente, assim, né? De forma controlada e tal. Isso aí. Porque assim, ó, mais nenhuma pessoa poderia ser infectada. Porque já existe uma demanda de diversas pessoas que já foram infectadas e que nos próximos dias podem desenvolver a doença de uma forma severa. Essa é a real. Mas optaram por atrasar, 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 flexibilizar. As pessoas estão circulando sem máscara no centro, conversando com os vizinhos, indo nos bares ali, pegar alguma coisa para comer e tal. Indo nas academias. Então é essa situação, né? Na Câmara de Vereadores, como eu já falei, né? Tem um surto. E a gente deixou de frequentar lá desde domingo. Quando veio essa informação aí, a gente deixou já de ir até a Câmara. E é essa situação. Triste situação, responsabilidade do Bolsonaro, fato. Com esse negacionismo desgraçado, com não investir em vacina, em continuar nesse discurso negacionista. Ele veio aqui para a região sul fazer aglomerações, forçar um discurso sem máscara, seguiu insistindo nessa porcaria que ele vem fazendo. Eu não sei, esse cara ele só pode ser psicopata, óbvio. E os políticos ficam se pautando pela simpatia de ganhar eleições ou ganhar votos em prejuízo da população. Então é isso, preferiram assim, eu não vou me estressar, não vou me desgastar, fechando as coisas, depois vão dizer que eu sou contra o emprego, vão me cobrar isso, depois eu não venço mais eleições, vou perder meu apoio popular. Então deixa as pessoas morrerem, que daí ninguém bota na minha conta. É isso. Então, deixa eu ver se tem alguma. Vamos ver se tem alguma pergunta aqui. Então tá, pessoal. Já sabemos aqui em Porto Alegre desde ontem o que vier a acontecer daqui para frente, a responsabilidade do prefeito Sebastião Melo. Se ele tivesse feito a política que tinha sido indicada pelo Eduardo Leite, governador, de fechamento, a gente estaria em outra situação. E eu espero que todos esses políticos aí sejam responsabilizados. Esses prefeitos do litoral que permitiram aglomerações. E que cada um saiba, né? Saiba da sua responsabilidade nesse momento. Ninguém aqui é criança. As crianças estão sendo empurradas para as escolas amanhã para se infectarem, infectarem adultos. Ah, não é infectado. É infectado, sim. Então é isso. Tá bom, pessoal? Se cuidem. Vamos torcer para todo mundo ficar bem. Ninguém faz nada sozinho, até a vitória sempre. Obrigado. E vamos apertar os cintos aí, tá bom? Um abraço.